Oi, bom dia meu povo. Com satisfação estou mandando esse bom dia para vocês, todos inscritos no meu canal. Eu agradeço de coração e que Deus dê saúde para nós viver na paz. Valeu meu povo, sem Deus não vamos nada. É isso aí. Vem chegando agora mesmo com bordado carregado. Eu prestigiar o dia de São João que é amanhã. Então todo mundo esteja convidado para, junto mais eu, assistir a queima da fogueira de São João, meu povo. Bom dia, bom dia. Eu agora vou se aproximando do ponto certo para descarregar bordado, para depois amarrar ele na roça, para ele ir, ó, se alimentar, não é isso aí, meu povo? Ei, olha, bordado é tão inteligente, vocês vão ver uma coisa mesmo. Eu vou abrir a porteira e vou dizer assim, pronto, pronto. Veja bem. Eu vou abrir a porteira, estou aqui na minha posição aqui, eu daqui a pouco ir para cá. Eu vou dizer, pronto. Pronto. Ó, meu povo, pronto. Eu só falo assim com eles, pronto. Aí vou na frente e eles vêm me seguindo. Bora botar. Ei, que boi inteligente, meu povo. Chega a botar. Me acompanha. Vem, Maria. Aí. Vem, bordado. Continua. Vem. Chega. Eita, meu povo. Maravilha. Ei, é Deus que dá essa bênção para eu trabalhar no dia a dia, meu povo. É isso aí. Valeu. Tenha um ótimo dia de quarta-feira, meu povo. Se inscreva no meu canal. Deixa um like, compartilhe para o meu canal desenvolver cada vez mais, meu povo. É isso aí. Tenha um bom dia, que Deus proteja todos nós.